Fala, rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um episódio aqui no nosso Modo Carreira. Mas o que tá acontecendo, mano? Cadê os 30 mil likes, velho? O último episódio não pegou 30k, então eu quero ver vocês arrebentarem o like aí, mano. Vamos tentar chegar a 30 mil, que eu vou trazer o outro o mais rápido possível. Então clica no joinha, mano, arrebenta o like aí, vamos curtir o Modo Carreira, que tá insano demais, cara. Olha o Belotti com 8 gols na artilharia, o cara tá voando demais, mano. Tá jogando demais o nosso atacante. E o nosso time é o líder daqui da competição com 21 pontos. Crystal Palace vem em segundo com 19. Depois o United com 18 e o West Ham com 17. O time que a gente vai enfrentar é o Burnley. O Burnley, cara, que está em sétimo colocado com 13 pontos. Ou seja, os caras estão ali na briga pela quinta, quarta posição. Não é um time fraco, é um time mediano. Com certeza vai trazer um pouquinho de complicação para a gente conseguir vencer. Mas, cara, essa é a Premier League, a competição mais difícil do mundo, né? Vamos avançar a data e eu quero ir logo pra partida. Melhor jogador do mês anunciado, Belotti, o monstro, o mito. Cara, não tinha outro, né, cara? O resultado que ele tá fazendo, o tanto que ele tá jogando, é monstro demais. E olha só, Crystal Palace, United e West Ham já estão com 10 jogos. E o Crystal Palace tá com 19 pontos, ou seja, a gente tá com uma vantagem de um jogo já à frente, velho. Se a gente vencer agora, vai abrir ainda mais a liderança, é isso que eu precisava. O Salah ainda tá mais ou menos de contusão, então eu vou começar jogando com o Malcolm, cara, pra poupar um pouco ele, né? Tô com um pouco de medo, então vamos lá. Desse jeito, nublado, pra cima ali do Burnley. Burnley na tela pra vocês. Carreira, Cork, Brady. No ataque fica King. Olha aí, a camisa 9 deles não conheço. Enfim, vamos que vamos. Premier League, rapaziada, vocês estão ligados que o nível aqui é altíssimo, então a gente não pode dar bobeira, não pode dar sorte pro azar. Rola na bola. Vamos tentar os 3 pontos aqui fora de casa. Por enquanto nada de chance. 17 minutos da primeira etapa. Tem agora Mané, já abriu. Tentava o chute, a bola sobra. Lo Celso! Eu sei que você tem, cara, 68 de finalização. Olha como fica a puta a gente, velho, na beira do gramado. Mas não é possível perder um gol desse, velho. Meu Deus, vou ter que treinar o chute do Lo Celso. Não, não pode, velho. Olha o chute, defesaça! Não esperava essa conclusão lá de fora e o cara estava atento demais. Olha aí, de primeira, mano. Fez uma curva ali, quase foi pro gol. Olha que abertura de jogo, Karius! Tem que tirar daí, boa, Walker! Se garantiu agora a defesa. Abriu no Henderson, Henderson no Lo Celso, Lo Celso devolveu. Vem tentando ganhar, Lo Celso na frente, Belotti no Henderson. Vai tentando trabalhar, achou Belotti, gira, abre pra batida! Goleiro defende tranquilo. Acabou a primeira etapa, primeiro tempo bem parelho, velho. Os dois times jogando mais ou menos igual, o Burnley tá bem fechado atrás, o que tá dificultando. Vou tirar o Xhaka, vou colocar o Malcolm no meio campo pra botar um pouco mais de velocidade e já botar o Salah pra jogar. Quero ver agora, hein. Já vem um lançamento nele, olha aí o egípcio, voltando hoje de lesão. O primeiro ficou, Salah, puxa bem, driblou, já puxa pra esquerdinha que é boa, Lo Celso, gol! Lo Celso perde aquele gol, cara, que tava embaixo do goleiro e faz isso que é mais difícil. Eu não sei o que falar, velho. Bela jogada do Salah, mano. Botei ali o egípcio, o cara fez o que era pra fazer. E Lo Celso jogou de direita, que é a perna ruim dele. Mas bateu bem demais. Garantiu o nosso 1-0 por enquanto. Vamos que vamos. Boa recuperada de jogo ali no meu campo. Já tem lançamento. O Salah foi pego por trás, cara. Aí não, o cara voltando de lesão se me faz uma dessa. É pra expulsar, seu juiz. Que é isso, velho. Não deu nada, ó. Inacreditável. Uma entrada criminal no Salah. Meu Deus, levantou, cara. Belotti. O primeiro já foi. Lá vem Belotti. Abriu, puxou pra lá, puxou pra cá. Bateu, é gol, não. Já viu a passagem, lançamento do Lo Celso, botou na frente, vai fazer o segundo, caiu, é pênalti! Penalidade assinalada aos 80! Preparou para soltar o pé ali o Lo Celso, derrubado. E agora é chance de Belotti guardar.
Vai tentar jogar alto, vai tentar jogar mais no canto. Belotti bateu, é gol! Gol! Monstro! Mito! É dele! Bateu bem, deslocou o goleiro completamente, sem chance alguma pro guarda-redes. Olha o lançamento, Belotti na cara do gol, vai fazer mais um, bateu, é gol, é gol, é gol, é gol! O cara tá fazendo uma média de 2 por jogo, já são 10 na Premier League, cara. E esse Salah monstro, meu Deus, cara, olha a diferença que faz ele no nosso elenco. 2 assistências, jogou muito, entrou na partida pra mudar, rapaziada. Acabou a partida, que vitória sensacional fora de casa. 3-0, escuta isso, ó. Essas são as vaias da torcida do Burnley, porque segue o líder, velho. O melhor time da Premier League vai destruindo, vai confirmando seu favoritismo na liga. Que elenco que a gente tem. 9.6 melhor em campo, não tinha dúvida que seria o Salah, velho. Ele deu 2 assistências, jogou demais. Lo Celso fez um gol. Próximo adversário agora pela Euroleague, Heerenveen. Rapaziada, eu não tô afim de jogar contra esse time aqui, eu acho que eu vou simular essa partida, jogando com o time reserva, é claro, porque temos aqui 3 dias pra pegar o Everton, ou seja, temos que, cara, foco na Premier League, na Euro a gente praticamente já avançou, vencendo, mas essa é nóis. Bora, garotada, não me decepcionem, velho, reservinha, time B, vai dar conta, tem que dar, por favor. Resultado final, 2-0, 2 do Sturridge, o Delight... Foi ali expulso da partida, 2 amarelo. Coletivo de imprensa, nossa próxima partida é contra o Everton. Já falei pra vocês, vamos elogiar a boa fase do Liverpool, que é o primeiro colocado com bastante, com praticamente 2 jogos de liderança, rapaziada. Everton é o 5º com 17, ou seja, time ali de cima de tabela. Vai ser difícil. Belotti isolado com 10 gols. E depois ali, Sigurdsson com 7. Não sei se se pronuncia o nome dele, mas enfim. Tamo bem, cara. E assistência, Lo Celso, 4. Primeiro também. Tamo destruindo, rapaziada, tamo destruindo. Time da semana, Matip, Lovren, Walker, Lo Celso, Henderson, Salah, Belotti. O time do Liverpool inteiro. Ó, eu falei pra vocês, é finalização e força no chute. Lo Celso vai começar a treinar, mano, não dá. Oferta pra transferência de Munian. Caramba, 33 milhões, o Madrid demonstrou interesse, velho. A gente não vai usar esse jogador, né? Ele tem 26 anos e tá muito insatisfeito no nosso elenco, rapaziada. A gente não tem espaço pra ele, tá ligado? Realmente. Dá pra gente vender até 46. Vamos tentar negociar. Tudo é questão de negócio, velho. Vamos mandar uma proposta aqui, então, de 44 milhões, velho. Acho que é um bom valor. Vamos ver quanto que eles chegam. 33. É só o que estamos dispostos a pagar. Não, então 40, velho. Ó, já baixei bastante. Pá, 40. Não queremos que negocie um fracasso. Estamos dispostos a pagar 40 milhões. Mano, a próxima janela de transferência promete, hein? Rapaziada, menos Sturridge, menos esse carinha aqui, ó. É mais grana. Pra vir aí, quem sabe, eu só vou mostrar ele aqui, ó, velho, ó. 2 jogadores, Ronaldo, Coutinho, não sei nem se eles têm espaço no time, né, acho que não, velho. Mas vamos ver o que a gente faz. Talvez o meu armador melhor que o Lo Celso, então Coutinho. Imagine o menino Couto de novo. Rapaz, não ia ter pra ninguém, velho. Tivemos sem virar a volta na competição, o Crystal Palace perdeu a segunda colocação pro United, velho, com 21 pontos. Você nunca caminhará sozinho, Liverpool. Apesar de tudo, você nunca estará sozinho, porque a torcida, eu, todos nós estaremos aqui para apoiar esse time gigante que vai vencer a Champions, meus amigos. Disso eu tenho certeza, a gente vai chegar lá. Tá aí no detalhe para vocês, o artilheiro da competição, Belotti, fazendo 2 gols por jogo. O cara tá monstro demais. E vamos ver se ele mete mais 2 aqui contra o Everton em casa. Anfield, é palco de show agora, hein? Vem o Everton tocando a bola na ponta! Meu Deus, o Juizão não deu nada, velho! O cara ergueu o nosso jogador ali, Juizão. Lance normal, segue o jogo. Boa! Agora Salah, já cortou, já foi pra dentro, tentou rolar no Belotti! Gol! Faz gol de tudo que é jeito. E esse Salah, mano. Esse Salah, mano. Um dos melhores pontas que eu já joguei, velho. Ele corre, ele corta, ele dribla, ele chuta, ele faz de tudo. E aí, cara, o Belotti também.
Chutaço de esquerda, rasteiro, com muita habilidade, faz seu 11º e se distancia ainda mais na liderança da artilharia. Chega ali o Everton, tem um jogador lesionado nosso, botou na frente, olha o gol saindo, é gol! Mané tá lesionado, rapaziada. Não acredito, mas olha aí o gol deles. O cara acabou cortando pro meio, puxou bem, a defesa não conseguiu chegar. Rapaz, aí não pode levar um gol desse, hein? Acabou a primeira etapa. O que me deixa preocupado é o Mané sentindo, cara. Vamos ter que botar alguém no lugar dele pra não ficar pior a lesão, né? Aí complicou, vem tentando chegar o Everton, fez a falta, segue o jogo, olha o carrinho, não deu certo na trave, pra fora! É, rapaziada, o cara soltou a bica, quase deu, sai Shaq, entra o Reginaldo. Limpou, vai tentar o passe, vem o Everton! Gol! É deles! 2-1 pra cima da gente. Ai, rapaziada, não acredito, velho. Levamos a virada aos 80. Que derbizinho, o Elbeck jogando fino do fino. Walker, no meio, de primeira. Olha o Belotti aí, vai tentar limpar. Abriu, pra chutar, é gol, é gol, é gol, é gol! É do monstro! Mitolotti, cara! Mitolotti! Rapaz, o cara joga demais. Ele puxou a responsabilidade, recebeu a bola, limpou, protegendo o corpo. E aí bate seco, bate bem, daquele jeito artilheiro, sem chance alguma. E olha que tinha dois defensores na frente, mais o goleiro, e ele consegue guardar. Mitolotti, o cara é monstro, cara. 12 gols já. Vou recuperar de jogo, vamos lá. Tentou o lançamento no Belotti, botou o corpo na frente, vem ele, pra virar! Hat-trick! Aos 90 mais 3 de acréscimo! Mitolotti comemora! Ai, caramba, velho, o cara é liso! Na defesa não aguentou, eu pensei em tocar lá embaixo pro Mané, mas eu falei, não, eu tô com o Mito, cara. Eu tô com o Mito. E o Mito chuta rasteiro. Artilheiro demais, faz seu primeiro hat-trick aqui no nosso comando. 3 gols numa única partida para virar o homem do jogo, 13 na Premier League. Esse é o Liverpool, velho. Esse é o Liverpool, torcida que nunca abandona. Acabou! Tô suando, velho. Tô suando, que vitória difícil contra o Everton. Jogaram muito bem. Vai lá, cumprimenta o trio ali da arbitragem. Belotti, 3 chutes, 3 gols. Quer 100% de finalização? Pega, mano, pega o monstro. A torcida grita o seu nome porque ele foi o salvador. Não só agora, como tá sendo em todos os outros jogos, cara. Nota 10, não podia ser diferente, né, cara? Oferta transferência pelo Matip. Não, não vou vender nosso zagueirão, velho. Ele não. Ele tá jogando bem, tá jogando fino. E vamos avançar, dado que a gente tem partida também, se não me engano, difícil agora, hein? Eu acho que é o City. Oferta pro Solanke também, não vou vender o nosso reserva, não agora. Só na próxima janela pra ele valorizar um pouco mais, né? Munian vendido, olha aí, 34 milhões a diretoria adicionou e coletiva de imprensa. Com certeza vamos, cara, acabar elogiando o Liverpool, velho. Ó, mano, tá jogando muito, velho. Já estamos com 27 pontos em 11 jogos, cara. Fizemos 27 gols, sofremos 7. Melhor ataque, melhor defesa. Só que o melhor ataque disparado, cara. Com ali quase 10 gols à frente, cara, de qualquer outro time aqui da competição. É sensacional, velho. Da última vez que a gente enfrentou o City foi um jogaço, né? Hoje a gente já teve 2 jogaços e vamos pro terceiro. Hoje quem tá cantando é a torcida do City, mano. Tá fazendo festa aqui. Botou o estádio pra pegar o líder, velho. Ederson, goleiro deles, ótimo goleiro. Semedo, Otamendi, Chiellini, Laporte, Gaia, Timasso, Pjanic, Gundogan, De Bruyne, Jesus e Icardi, velho. Que timaço do City. Tenho certeza que vai ser uma partidaça. Tá aí o Guardiola, arma bem demais o time. E vamos pra partida. Eu quero vitória, rapaziada. Eu quero vitória. Vamos lá. O Celso na frente, isso, bela bola. Já vem avançando ali nosso primeiro amador. Vai pra dentro do primeiro, puxou, abriu, rolou. Vai devolvendo, o Celso mandou no Ederson. Isso aí, mano. Enfia o caramba mesmo.
Não, tentou girar, não conseguiu abrir no Jesus. Fez a tabela, Jesus chutou, é gol, é gol! Gol do City! Não pode existir erros, cara. E a gente saiu jogando errado, demos a chance, Jesus, Ricardo. Não, cara, ó, tentamos fazer a inversão de jogo. Olha essa tabela. Rapaz, os dois jogaram demais agora, hein? Quando você enfrenta um time tão forte tecnicamente, não pode dar bobeira, cara. Vamos melhorar, vamos melhorar, vamos lá. Boa, bela finta. Tô passe no Celso. Deixa bem o Belotti, a bola desviada! É isso aí, quando o cara é monstro, o cara faz tudo que é jeito. Vem cruzamento do Henderson, vem a bola no Belotti de cabeça, salvou o gol! Gol! Aqui, ó! Nocauteamos o City agora! Eles não esperavam esse gol e não esperavam essa recuperação. Nossa, Belotti saiu lá de trás. E depois a sobra, Salah! Tranquilo, chutou pro fundo da rede. 1-1. Boa bola. Tentou de categoria. Olha aí o Belotti. Quase guardou, mano. Você não pode dar espaço pra ele. Ih, rapaz. Deixaram ele na cara do gol, Belotti. Gol! Repeti agora o lance anterior. Você não pode dar espaço pro Belotti. E aí o monstro guarda. Olha o Lo Celso, abriu a defesa mesmo com 5 zagueiros. Não fechou legal. Deixou um espaçaço, cara. E aí ele guarda, né, com tranquilidade. É monstro. Fazer abertura de jogo lá no Mané. Que bolaça enfiada do Lovren, velho. O zagueirão fez esse lance sensacional acontecer. Olha, o Mané caiu. Só foi no corpo do jogador nosso, velho. Penalidade mal assinalada. E o passe saindo. Que bela bola do Belotti. Gol! 3-1 pra cima do City no último instante da primeira etapa. Recuperou muito bem ali a bola o nosso querido Lo Celso pra Salah. Salah que tá sendo o rei das assistências, hein? Belotti, cara. Eu não tenho o que falar desse jogador, né, rapaziada? Não tenho o que falar. 2 gols já. Acabou, 45. City vai passando vergonha em casa, hein? Vai sendo vaiado já no intervalo. A torcida não tá gostando nada da atuação deles. Começou vencendo. Mas o Belotti, sem chutes, cara. É monstro, velho. Belo toque pra ser medo. Chegou o City cruzando, quem sabe? Não, toque rasteiro pro chute. Aí armou. Demorou o De Bruyne, cara. Demorou o City inteiro, né? Lem, na cobrança. Olha o Belotti. Ederson pra salvar. Lançou pro Jesus. Bola forte. A defesa tenta correr atrás dele, mas já tá lá dentro da grande área. Olha a marcação. Recuperou-se tudo. Aí a bola aberta no Salah. Vamos lá, vamos pro Belotti, vamos pro Belotti esse lançamento então. Tentou a bola no Belotti, ganhou, bateu! Quase saiu outro hat-trick dele. Neres entra no lugar do Salah. Boa bola deles. Vai cruzar. Aí saiu jogando, errado! E o zagueirão, aí não consegue completar, né? Acabou! Que vitória sensacional, olha quem canta aqui no estádio, é só o nosso time, mano! É só nosso time que tá cantando o Never Walk Alone. Caramba, jogamos demais, já vamos garantindo mais 3 pontos da Premier League. Belotti quase fez mais um hat-trick hoje. Mas cara, tá garantindo 2 gols por jogo, velho. É a média sensacional dele. Salah novamente 9.5. Gol e assistência conta demais aqui, né? Mas é isso, depois dessa atuação, um sensacional episódio de hoje. Episódio que vem temos Lazio, vamos reenfrentar o Wolverhampton e pegar o Wigan pelo Carabao Cup, quarta de finais. Vamos que vamos, rapaziada, até o próximo, valeu!